Fala pessoal, tudo bem? Gente, eu vou mostrar hoje como a gente organiza os arquivos do Premiere antes de começar. A primeira coisa que você tem que fazer é selecionar, você tem que ter o um vídeo, né? Eu estou com um vídeo aqui dentro da opção de gravações, Coringa, isso pode ser no lugar que você organiza seus arquivos. Você vai criar o nome do projeto, que é o nome do filme. Vamos dizer que esse aqui no Coringa seja. Eu vou colocar aqui como limpar elementos. Como limpar elementos. O Coringa, porque eu estou usando o personagem Coringa. Então eu vou clicar duas vezes, entro dentro da pasta e vou apertar botão direito, nova pasta. E vou colocar o nome do arquivo de vídeos. Os vídeos que eu utilizar, eu vou jogar dentro dele. Aqui é o arquivo original que eu usei para fazer esse vídeo. Eu vou colocar como pasta outros. Eu vou fazer depois, posso fazer uma capa, fazer as coisas e deixar nessa opção de outros. E se eu for utilizar músicas, alguma coisa assim, eu colocaria numa pasta selecionada chamada Músicas. E na pasta Projeto, eu vou criar uma nova pasta chamada Projeto, onde eu vou gravar o meu projeto. Então a primeira coisa que eu vou fazer é gerenciar essa pasta aqui. Eu vou clicar na pasta Projeto, copiei esse endereço e vou no meu Premiere e vou colocar novo projeto. E vou apontar para a pasta que vai ser gerenciada, tá? E vou dar selecionar a pasta. Então, eu vou colocar o nome do título, que aqui no caso é Como Limpar Elementos Coringa. Eu gosto de copiar esses caminhos para facilitar o trabalho. Então, eu seleciono a pasta. Vamos colocar aqui selecionar a pasta, perfeito, procurar. Deixa eu pegar aqui o caminho, como limpar elementos. Então eu vou pegar e copiar a pasta do projeto e selecionar essa pasta. Eu dou OK. O que que acontece, gente? Por que isso que é tão importante a gente ter esses arquivos gerenciados? Porque ele trabalha com vínculos, o Premiere. Então agora observa que eu estou numa guia edição. Na interface do Premiere eu tenho várias guias. Eu recomendo você começar com a parte de edição ou editing, se for em inglês, tá? Então eu vou montar na guia edição. Cada tela dessa aqui, cada interface, ele trabalha focado em uma determinada parte do projeto. Você pode trabalhar em montagem ou edição. Os dois são muito bons. Eu vou trabalhar na primeira até em montagem, tá? Aqui é a minha barra de ferramentas. Quem está assistindo esse vídeo possivelmente está começando no Premiere, então tem a barra de ferramentas. E agora eu vou dar um Ctrl I para poder importar meus elementos. Eu vou dar um Ctrl V, porque é a pasta do meu projeto, e vou buscar os vídeos que estão no meu projeto. Eu posso buscar duas vezes, eu poderia clicar duas vezes, selecionar, ou eu posso mandar abrir o arquivo. Abri o arquivo, ele faz a importação para o meu lugar, e aqui eu tenho minha trilha. Eu vou arrastar meu objeto para a timeline, e aqui eu vou começar minha edição. Então, essa foi a primeira etapa de organização dentro do Premiere. Eu tenho um convite para você. A Estúdio Online preparou cursos de férias intensivos. Tem criação publicitária, marketing digital, Photoshop avançado e edição de vídeo. Então, ou você liga para a gente ou coloca o seu contato aqui embaixo.